E agora, pessoal, nosso Oracle Flashback Data Archive. Certo? Flashback Data Archive, conhecido como FDA, adiciona a capacidade de armazenar informações do banco de dados por um longo tempo para fins de arquivamento ou restauração. Então, você vai pegar um conjunto de tabelas seus, né? E vai falar: essas tabelas aqui eu quero gravar por um ano tudo o que aconteceu nessas tabelas. Tudo bem que exista Archive em banco de dados Oracle para isso, tudo bem que exista TableSpace de Undo, mas você quer criar essa estrutura para ter uma revisão mais rápida do que consultar Archives ou do que ter a TableSpace de Undo, que mais a TableSpace de Undo é para um determinado tempo, tá certo? As informações nas tabelas são retidas de acordo com a política de retenção definida para Flash Data Archive, que pode ser dias, meses ou anos. Então já é um repositório de informações para você gravar esses dados que você pode deixar por dia, meses ou anos, diferente da nossa TableSpace de Undo, tá certo? Por padrão, Flash Data Archive não está habilitado para nenhuma tabela, você que tem que estar habilitando, tá certo? E aí você pode ativar o Flashback Data Archive para uma tabela se essas condições que eu falar agora forem verdadeiras, tá? Se você tiver o Flashback Archive privilégio, se a tabela não é aninhada, temporária, remota ou externa, se não contém a coluna long na tabela, se a tabela não usa nenhuma das palavras reservadas do Flashback Data Archive, como start SCN, End SCN, Read, Sheet, OP Operation. Então existe umas regrinhas aí para você estar trabalhando com o Flash Data Archive, tá certo? No guia de referência que eu colocar para vocês, vocês vão dar uma lida nisso daí, vocês vão entender melhor todos os prós e contras das tecnologias Flashback, tá certo? Então agora vamos para a parte prática. Abraço e até o próximo vídeo.